Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu venho com mais uma ideia então para decoração de Natal. Aqui nós temos um centro de mesa, né, confeccionado em tecido e acoplado. A parte de trás aqui usei um forro mais neutro, mas você pode usar aí um forro de uma cor só, de repente uma cor aí que pode ser usada o ano todo. E aqui eu usei as cores do Natal, né? O verde, o vermelho, o dourado. É as cores que eu mais gosto para essa época do ano. Você pode fazer também com outros temas. Pode fazer um tema mais neutro, um tema floral ou geométrico. Fica bem legal também para esse tipo de peça. Então, se você já gostou dessa ideia, já deixe seu like e vamos lá. Então vamos aos materiais. Aqui nós vamos precisar que eu selecionei duas estampas diferentes só para fazer a parte de cima, né? Então, ou se você quiser ir fazer com retalhos, com aquelas tirinhas de tecido e tal, aí fica a seu critério, tá? Aqui nós vamos precisar, cada um desses cortes eles têm 18 por 42, aqui e aqui. Isso aqui vai ser a parte de cima da nossa peça, tá? Esses dois tecidos. E aqui, pro forro e o acoplado, cada corte tem 36 por 42, forro e acoplado, né? Então, vou começar aqui com as partes coloridas, né? O vermelho e o verde. Já coloquei a parte principal aqui, ó, pra baixo, né? Então peguei aqui pela parte de trás do tecido, os dois. E eu vou precisar também de uma régua que tem esses ângulos aqui, ó. Tá? Então eu vou precisar de uma régua que tem o ângulo. E aqui você pode cortar direto ou você pode riscar e depois cortar com a tesoura, tá? Eu optei por primeiro riscar para ser mais fácil aqui para fazer na câmera, tá? Mas você aí pode fazer direto já na sua base de corte, já com o cortador. Aí, como que você vai fazer? Você precisa fazer o ângulo de 60 graus, né? Que é esse aqui, ó, 60. Ó, você pode ver que na régua vai ter o 15, o 30, o 45 e o 60. E aqui o ângulo reto, né, de 90 graus. Aí, como que eu vou fazer? Peguei aqui. Lembrando, meus dois tecidos, eles não têm uma direção, eles não têm uma parte de baixo, eles são iguais, né? Então, se eu fizer assim, ele vai ficar igual. Se fizer assim, né? Ou se eu fizer assim, não dá diferença. Se o seu tecido aí tiver um bichinho, se os dois tiverem um bichinho, você vai ter que verificar, vai ter que fazer um oposto do outro, tá? Como o meu aqui não tem direção, ó, se eu fizer assim, aqui meu vermelho também, assim. Ou assim, não vai dar diferença. Então, aqui eu posso fazer sem observar essa parte da direção, né? Então, aqui, posicionei meu tecido verde por trás. Vou vir aqui com a régua, trouxe aqui um giz de alfaiate. E vou vir aqui, ó. Aqui meu ângulo de 60, aqui meu risco do ângulo de 60. Eu vou colocar aqui bem a pontinha, aqui na pontinha do meu tecido, e vou riscar, ó. Ou se você preferir, pode cortar direto. Aí agora novamente, eu vou posicionar aqui meu ângulo de 60. Olha só aqui, ó. Meu risco do ângulo de 60 tá bem certinho, bem retinho aqui com a parte de baixo. Vou riscar aqui novamente. Vou colocar mais pra cá, pra que fique bem a pontinha aqui nessa parte de cima, né? Cada um dos meus cortes, ele vai me dar três triângulos, tá? Então, terei três verdes e três vermelhos. Giro aqui. Vou colocar aqui, ó, risquinho do meu ângulo de 60. Vou
você vai perceber, ó, que aqui o outro ângulo de 60 também vai estar aqui, ó. Aí leva a pontinha. Ó, então é importante verificar aqui. E aqui também eu tenho que começar lá na pontinha, né? Falta mais um risco aqui. E esse último risco aqui, ele vai dar aqui na pontinha, aqui na pontinha. Ó, aqui o 60 retinho também. Aí você pode perceber que a gente ficou com três triângulos, né? Um aqui e outro aqui. Aí agora eu vou fazer a mesma coisa aqui no vermelho, vai ficar igual. Olha só, então risquei aqui o vermelho também, olha como ficou. E agora a gente vai recortar, né? Cortar para ficar com os três triângulos. Olha só, então recortei aqui, levei o ferro, passei para que fique retinho também, né? E agora a gente vai começar a montagem. Então vou pegar um de um e outro do outro. Ó, pode ver que aqui o meu é horizontal, né? Então eu tenho que observar isso. Sempre colocar ele horizontal assim. E aí eu vou unir aqui uma das laterais, ó. Aqui. Vou lá passar essa costurinha aqui, sem retrocesso, tá? Uma costura reta. Olha só como vai ficar depois de aberto. Olha só, então fiz aqui a costurinha, olha pelo outro lado aqui, dá pra ver melhor, né? E agora eu vou levar lá no ferro pra abrir essa costura aqui. Pra abrir aqui, já ficar certinho essa parte. Ou se você preferir, você pode deitar a costura pra o tecido mais escuro também, é uma opção. Olha só, então passei o ferro, né, abri aqui, deixa eu mostrar como ficou aqui por trás, olha assim. E agora eu vou cortar aqui o excesso, ó. Pronto. Tirar aqui. E prontinho. Aí agora a gente pode, então, continuar adicionando as partes aqui à nossa peça, né? Esses nossos triângulos, eles têm todos os lados iguais, então você não pode se basear pela medida e sim pelo desenho que tá ficando, né? Aqui, esse meu aqui, eu quero que essa partezinha aqui fique na pontinha, ó. Esse meu desenho fica a pontinha, esse fica a pontinha para fazer algum sentido por causa da estampa. Se você tem alguma parte que você quer que fique para dentro, para fora, você deve considerar na hora de fazer essa montagem, tá? Então, por isso, eu vou vir aqui com outro verde, vou posicionar aqui, ó, retinho, né? Ó, e aqui, ó, ele tem que ficar reto aqui na parte de baixo, ó. Tá vendo aqui? Reto, que ele vai ficar um pouquinho mais por causa da margem de costura, né? Aí eu vou alfinetar. E vou lá passar outra costurinha. Aqui o importante é que todas as costuras tenham a mesma margem, tá? A que eu estou usando aqui é de 0,75. Você pode usar de meio também, pode usar de 1 cm, só vai dar diferença na peça final. Mas, importante que todas as uniões tenham a mesma margem aí de costura, tá? Pra que dê certinho. Olha só, então, passei aqui a costura. Ó, comecei a costurinha aqui. E agora a gente vai abrir novamente aqui. Vou levar lá no ferro, vou abrir aqui a costura aqui de trás também. Olha só, então, abri aqui a segunda costura. Olha como ficou, cortei também os excessos. E agora eu vou reservar essa parte aqui e vou montar essa aqui, ó. Então, eu venho aqui com esse verde,
reservar esse aqui. E vamos montar aqui com os outros dois vermelhos. Lembrando, ó, eu quero que essa minha pontinha fique pra cima, então eu monto aqui. E o outro aqui. Dessa forma aqui. Então, vou passar a costurinha aqui e aqui, vou abrir a costura, cortar os excessos, deixar igualzinho a esse aqui. Olha só, então fiz aqui as uniões, né? Deixei as pontinhas ali como eu falei. Esse verdinho eu fiz aleatório, os três, né? Os três verdinhos. E agora a gente vai unir, ó, essa parte com essa parte. Você vê que aqui, ó, parece que ficou um pouco maior, mas é assim mesmo, porque é a nossa margem de costura, né? Então, vamos colocar aqui frente com frente. E nós temos que unir bem essa parte aqui. Você pode colocar um alfinete aqui, ó. Pra marcar bem a pontinha. Aqui, bem a pontinha dos dois. Você consegue ver que é bem ali. E aí você vai passar aqui a costurinha bem próxima. Aqui. E agora eu vou lá passar mais essa costurinha. Olha só, então passei aqui a costura, aqui na parte de trás, né? E agora eu vou levar lá no ferro pra abrir essa costura aqui, tirar aqui os excessos e deixar bem retinha a nossa peça. Olha só, então passei aqui, né? Olha como fica a nossa peça. E agora para darmos o acabamento, então, venho aqui com o forro. Vou colocar frente com frente. E também vou vir aqui com o acoplado, né? Como o meu acoplado ele fica clarinho, a minha peça é bem escura, eu não vou ter dificuldades em ver onde tá a minha peça para costurar certinho. Se você tiver alguma dificuldade, você pode recortar aqui, né, o acoplado, já tirar o excesso antes de passar a costura. Então, vou alfinetar aqui todo ao redor. Pode também recortar esse excesso agora, né? Depois que alfinetou tudo. Então, vou levar lá na máquina. Vou recortar o excesso do acoplado já agora, pra facilitar, ficar menos coisa lá em cima da máquina. E daí, vou passar a costurinha toda ao redor. Em uma das partes você deixa um buraquinho para desvirar. Olha só, então passei a costurinha, também já tirei aquele excesso maior, né, da minha peça. E agora só nos cantinhos eu vou cortar, vou fazer um pique aqui em direção a, bem a parte do cantinho, né? Acho que fica melhor assim quando a gente desvira, fica mais bonita a peça. E aí já posso desvirar aqui a minha peça. Aí vou levar no ferro, né, pra deixar certinho. Olha só, então desvirei aqui minha peça, já levei no ferro, né, pra dar aquela ajustada. E agora eu vou levar lá na máquina e vou passar uma costurinha toda ao redor da peça pra fechar o buraquinho aqui e pra dar uma finalizada na peça, né? Se você quiser passar alguma outra costurinha, de repente aqui nas emendas, aí você fica a seu critério, né? Passar uma costurinha com pontos decorativos todo ao redor pra finalizar. Olha só, então passei a costurinha aqui todo ao redor da peça, usei um pontinho decorativo. Por aqui dá pra ver melhor, né? Usei essas folhinhas da minha máquina nova que chegou essa semana. Então essa é a primeira peça que eu faço com ela, a primeira peça completa. Até então eu havia testado alguns pontos e tal, e essa foi a primeira peça então que eu fiz com ela. Logo logo terá a resenha dela aqui no canal, né, para quem quiser saber um pouco mais da Singer Confidence.
Então, voltando ao vídeo, então essa é a nossa ideia de hoje. Mais uma ideia para decoração de Natal, né? Uma peça fácil, rápida de fazer também, vai pouco tecido. E aí você tem também uma peça dupla face, né? Tem aqui a parte do estampado e tem aqui um mais neutro e tal. Você pode fazer com outra estampa aqui, pode fazer uma cor só também. Aí dá para usar o ano todo, né? Usa aquela cor mais neutra aqui e... quando é Natal, usa aquele verde, aquele dourado, aquele vermelho que dá todo a cara e o clima de Natal. Então, essa é a nossa ideia de hoje. Se você gostou do vídeo, já deixe seu like. Se inscreva também no canal para não perder nenhuma novidade. Já toca o sininho. Nos siga nas redes sociais, estão todas linkadas aqui abaixo. É tudo Ateliê Jus Artes. E se você fizer uma peça como essa ou como outra aqui do canal, posta lá nas suas redes sociais e marca o ateliê para que eu possa conferir e deixar meu like e meu comentário. Até a próxima! Tchau!